la 7 van a falar mal de lotera. Fati. Ami, depo da Americo canta. Ami si vaya como Americo na imbing, pa mi si justifica. Ngana choma no mbir siduno, ma mpidi pa siduno pa pekel, pa ikabim pa bim fasi un direto, nenyum pa ka tenta justifica. Porque na momento de justificação tem justificar mal, la agora ku tabim respondido. Américo Gomes na papel pa bo, a boca na papel dela. Abono kunsiu como artista. Abote vivi de bu canta. Mas kabu diskisi tambem kuma, bu trabalho te dependi de público. Por isso, cada vez que una bimpa vim fazer direto, eu tenho que ter muito cuidado. Eu tenho que ter muito cuidado porque bu trabalho dependi de público. A voi cidadão guineense, suma qualquer A voi livre, buca tem justificação para dar ninguém, seja quem for. O puriba canta para quem que bu misti. Din 94 cu democrația cum se năgine. Noi artista sta canta pe partidul, sta canta pe ghiotru. Nunca e gata tisi no problema. Cada artista sta contratat de oi unde ki e miglior per el e ba canta la. Chila că vă trabaiu. Ningin ca puri sta contra chila. Canta pe kin cubu misti. Abă, e livri. Canta pe kin cubu misti. Bu puri canta le oza mania mania, ermonda mania, canta pe canta la. Agora, e precis pa putene cuidado cu ce cu nem papia? Suma cu capa de papia na bu direto. În primer lugar, na fala cum a mi Olivio Barreto, a mi cidadão nacional, instali en nome pessoal, instali como Olivio Barreto. Un consiglio como militante de PGC e dirigente de PGC ali na França, manca stali en nome de PGC. Não para bater a minha confusão, ora que alguém papia, porque PGC fala. PGC tem essa página oficial. Onde que tem esse atos, tudo lá que está sair, tudo que quer decidir, lá que está comunicado. PGC tem essas páginas oficiais. Então, a minha Olívio está ali em nome pessoal, como Olívio, como cidadão concedo. É que manda um aí, como é? Tem que vir da minha contribuição. Como cidadão que ninguém que tem direito de tudo aquilo. Desde que não ofendi ninguém, a mim cidadão livre para papiar aqui que me agora, olha, voltamos no assunto. Américo Gomes. Sua maneira que eu falava já. Dina que a democracia começa, artista sempre canta para quem quer misto. Agora, onde é que eu tenho ofendido o público? Onde é que eu tenho ofendido o público? Antes... Nu fac loc încuza. Ami mangea cu subo. Manci mangea cu comui, manci abu cu năciur. Uce nea că nu ciuru, l-am de chete. Mă ndoa forță pe nea că nu. Îmi bine răzuiu, că comprendiri cu ingali pe jo. Manci abu cu nangea cu comui, manci abu cu năsi. Nici buti manci abu cu năsi. Mă-mi pretensiri pe si. Un combi li pur cu acuran. Ujo nu încă mărbanea, am nea abu cu nangea cu ricafur. Njom ka prespedar ko mincho. Uche bukuna nyaku rikafur. Ntanka pija ko mincho. Uleru kunyaka ni kumeko kunyaka ni. Ok, manyaka nu nyaku reka. Piso pipiwa na kuma. Nji butu manchima bukuna nyaku. Manchia bukuna nyaku kwa mui. Ok. Bodi skulpa mpe party so. Na continua. Na continua na kiri. Olu suma kuna falaba. Ameriko suma manayka mfalaba ja. Abo ilivri po kantapa kinku umisti. Mas po bingo falano kuma. Vou cantar para Braima desta vez porque para via desse projeto. É isso que o Pumbi respondeu. Para via desse projeto. Para via desse projeto que o Pumbi canta para ele. Ah, não, não, apontou o que é que mandou o Pumbi cantar. Nem o que é que motivou para o Pumbi cantar. A boa artista canta para quem que o Pumbi. Agora, como eu ofendi guineenses para falar no para via de projeto de arma de Braima Camará? Para ver o projeto de Braima Camará que eu vim cantar para ele. E grave. E grave. Ora que eu afirmei. Qual que projeto de Braima Camará? Braima Camará te ensino, se socou. E vim por como primeiro-ministro.
e papel que se boca e cam que não inventa. E ti, se não, ele vim forçar, e vim forçar Jomaf para pulo como primeiro-ministro sem concluir para a eleição. A você vê como é que o nosso sistema democrático está a funcionar. Para você ser o primeiro-ministro, tem que pertencer a um partido. Que partido tem que ganhar a eleição? Brahim Camara afirmou a Noel como ele que disse se socou e vim pulo como primeiro-ministro. Ok. Que lá passa? Brahim Camara. Brahim Camara forma-se Madem. Está lá que se socou. Gente com gripe eleição. Forma que é tomar poder e falar com uma. E que assim que poder está tomado na Guiné. Nosso papias está com alcança. Mas vou falar no bem para apoiar o projeto do Brahim Camara. O que é que mandou riba para lembrar tudo atos do Brahim Camara? Riba para lembrar atos do Brahim Camara. Oh, não. Para lembrar tudo atos do Brahim Camara. O nome. Suma-se projeto, porque é tudo em continuação desse projeto. Brahim Camara te ensina se socorre por como primeiro-ministro. Brahim Camara, e de Madem, e faz parte do governo, mesmo que tenha curo lá, não se vê como Brahim Camara, esse governo, e que está só na testa de membros do governo, mas Brahim Camara que está mandando lá. E se partir o Madem. Desde que se partir o Madem está no governo, eles que apoiam Sissoko. E acham que de forma que toma poder. Está bem. Está bem. Anta Brahim Camara e cumple este negócio e continua. Brahim Camara está de acordo com tudo o que é que não passa na Guiné. Está de acordo. Mas mesmo assim, bubim judal, fermo a porta, s'il te plaît. E não entra para. Oh, desculpa. Fermo a porta. Por desculpa, menino, que está troll sério. O nome. Brahim Camara está de acordo com tudo o que é que não passa na Guiné. Mas o BIM para BIM apoiá-lo para via desse projeto, como falar. Brahim Camara está de acordo com raptos que não passa na Guiné desde 2020. Espancamento. Falta de saúde. Falta de escola. Prisioneiro sem julgamento, Brahim Camara está de acordo, porque nunca ia pronuncia para falar como está contra essa situação, nunca. Como um líder de um partido, nunca ia papiar. Quer dizer, está em coloio com Sissoko. Tudo que não passa, está em coloio com Sissoko. Mas o BIM para mim apoia esse projeto. Estude esse projeto. Estude esse projeto. Tá. É isso que o Bimpa falou com o Américo. Há uma figura pública. Canta para nós. Não gosta. Canta para qualquer partido com o Misti. Evita de pronunciar. Acabou o papiá. Porque é povo que não é assim e não sofre. Tudo quem que está ao lado de quem que não maltrata eles é na tenão na olho. É na tenão na olho não para fazer o mal. Mas é cana contente com o me falou, eu vou estar vivendo de público, o trabalho depende de público. Eu tenho que ter cuidado, ora que eu vim para mim papiar na rede social. Eu sou artista que tudo gente gosta dele. Ali, ali. A música que abre aquele. E ele que não fica aquele, mas canta para nós. Canta para nós. Vai cantar para quem que eu vou misti? Ou que não fala canta para nós, canta para o público. Que não fala? Não fala canta para o público. A voi livre. Pode cantar para qualquer partido com isto. Mas como eu falar no BIM, o BIM para BIM, o BIM cantar para Brahim, para ver de como, para ver esse projeto. Então, esse é um desses projetos que contou assim tudo. Raptos que não passa e está cá lá e está para ver. Ultimamente, e raptado um senhor, cidadão guineense. Não importa de onde é que ser, de qual partido, e cidadão guineense. E raptado. Brahim para ver? Brahim para ver. Mas tudo faz parte desse projeto. Porque Brahim Camara afirmando, ele que disse isso. É que manda tudo que não passa na Guiné, Brahim Camara é responsável daquilo. Então tinha que ter muito cuidado na que é que uma papia. Na que é que uma papia sobre Brahim Camara. Vai cantar para quem que o mista foi livre. Como da justificação, de forma que vou dar assim como para ver esse projeto. Você não ofende o povo guineense. Qual que é o projeto do Brahim Camara?
nessa situação que o país está nele, sim, Brahma que me tinha nele. Brahma que me tinha nesse. Às vezes não conta me se papia para evitar, mas hora que necessário não está papia. Não repete mais, não está ali em nome pessoal, que está ali como militante e nada. Partido tem nessa página. Me exprime como cidadão guineense. É comanda, me chamou a atenção mais uma vez, meu irmão. Tenha cuidado com o que é que na papia. A boa tem que se vir com uma. Na Guiné-Bissau tem quatro gente que mais odiado. Se alguém não fingir que ele se cana, fala ele, ele não fingir não só. Ou é médio, outra coisa. É que me se conta a verdade. Mas quatro gente que mais odiado na Guiné-Bissau, na sociedade guineense: Ibrahim Camara, Ississoko, Ijomaf e Nuno Nabian. Porque eles são políticos. Tudo que o povo não passa é calar, é conforma. E é quatro gente que mais odiado. Não tem que mandar que ninguém vim para exibir, para mostrar como não, a minha amiga está falando. Não. Mas está sendo ofendido o povo. Porque esses que põem o povo não sofrer. Então, Américo Gomes, canta para o povo, por favor. Vá cantar para o Partido Comunista. Mas como vim para falar como vai apoiar a Brahma para ver esse projeto. E depois eu falo como gente não cobrou mal. A mim não pedi para ninguém que cobrou mal. Não pedi. Cobrou mal que está resolvido próprio. Não chama muita atenção assim. Gente não cobrou mal, que eu falo no vídeo. Para peixe se tenha cuidado. Eu nunca podia ameaçar peixe se nunca. Porque peixe se quer mandar ninguém. Mostraram naquela página oficial que peixe se vinha e atacou. E depois vou afirmar que eu vou conseguir Carlos Santiago. Ou Cabral Santiago. Vou conseguir. Porque está partilhando. Está partilhando. O vídeo antigo. Cabral Santiago e arquivo de povo. Eu tenho sorte com o Conselho. Mas sem Conselho, é assim uma alegria para mim. O nome. Ele está conta só o que cedo. Ele não está insultando ninguém. E está a busca aqui que eu vou fazer. E disse. E está a busca aqui que eu vou fazer. E publica. Que aqui está fazendo. Agora, acabo de conectar com uma página de PG. Sem ninguém. Tudo gente me segue com si próprio, Cabral Santiago. Ele me disse aqui. Ele estava buscando. E disse para lembrar a gente. Canta. Por favor. Por favor. Evita. Se vi como conage. Ora conage. Não falou. Foi um dos músicos mais queridos na Guiné-Bissau. Para guineenses. Não está admirando o tio? Não está admirando o tio para ver a boa capacidade de cantar. Canta. Cuida. Protege a imagem, conserva a imagem. Não classifica que razão que levou na ba cantar para Brahma, tem na ponta de eu falar para ver esse projeto. A boi livre para cantar para quem comiste. É só que não pediu, Camina pediu, pessoalmente. Evita. Guinense está que raiva até ali possível. Povo não sofre. Povo não sofre, não para coisa que é povo. Julgamento não tem um dia. Julgamento não tem um dia, porque cara fica assim. Então, ora que está ao lado de quem não faz povo mal. Ora que está ao lado de quem não faz povo mal. Eu estou bem chamado para justificar o porquê que o povo não apoia para quem não faz povo mal. E é isso que me chamou a atenção. Vou ter muito cuidado com o que é que nós. Não sei como é que está no caminho. Uma vai para lá fazer campanha. O sana caminho, uma vai amanhã. E normal. Aquilo que eu trabalho, canta para quem como miste. Quem contende outro que ele, canta para ele. Acabou papiar. Acabou justificar nada. Vá cantar. Vá cantar. Para quem como miste. Agora, para mim falar no projeto de Brahma, você não ofende tudo, guineense. Projeto de Brahma, yes. A pessoa fala como um apoio para ver esse projeto, quer dizer, vou gostar desse projeto. É por isso que não é isso que sai sem papéis de filho, que tem medo e ainda vai para um ano e seis meses. Você está de acordo com aquilo então? Você está de acordo com o raptos que não passa, que gente que não é espancado, jovens uma boa, gente que não pode papel, rádios que não quebrado, rádios que não assaltado e não silenciado, gente. Você está de acordo com aquilo, Américo? Ei, Américo. Malécia sua? Malécia sua?
ñana ci ne folo ñaye paratu ko ngi en tupp ci kamaram ko le ñaye paratu munto a ci lempo kamaram ñam ni ngali kamaram ñam ni ngali me chat non te baña parce que baña ci risu baña ci ru nori digi ne wiyam me ngenten ko tepp gi ne ko win jemp sene babu ko gi ne ci mpuri tepp jemp sum ko utam ko chat ro ko lu trosa man ci piñanu yi koma yitu koma cintu na kamp note no pot banyangi ne o ci ba vitiru pute pro campagne ci livre ci lempo a ci lempo ci pa ma chat je banyangu ma ni ci po yar ibrahima parce que ni ngo star de projetul la ci pi kambangara ba mu ji ka to ñam bu tap no ngara parce que bu kali ci gu ne en ko lo yu na sisoko mo risul ba internet mi suba kansa ci dem te ko enjoy mu pour ci pi yond ko ma ngo star rig ko ibrahima karoli mu pour ci pi ja ko mu jo te ba ka ma rolo ci mu ngale chat ñaka mo risul ba na papier sim pa ñ parent spécifique ka mi na papier Pequen te indico porque ele está bem interpretado de outra maneira. A mim se fica aqui na papia, a mim se fica aqui na fala. Nunca insultar, nunca, mas não chamar a atenção. A América que tem o direito de vir falar a população na véspera de eleição, para falar com uma, ele gosta de projeto de Brahma Camaré, que mandei para cantar para ele. Calque esse projeto. Esse projeto é que acaba de cifrar assim tudo. Gente na espancado, gente na assustado, gente na raptado, escola que tem, mulheres na morir conosco. Para ver a falta de assistência nos hospitais, 3 anos. Mas Brahma não enriquece. Ele não enriquece. Ele não aluga caravana para ir no hotel. Caravana para ir no hotel na Europa. Ele não gosta do povo. Então, se alguém vem falando com ele, gosta de projeto do Brahma. Ele está na fascina, torosa. Então, Américo, mais vou ficar calado, vou cantar para nós. Vou cantar para nós e melhor. Canta. Est-ce que bimpa bim falou? Gosto o bimpa me reclama porque certos apoiantes ou militantes de PS não atacou. Para bia com o caminho respondiba, o chão vai mostrar, o chão faz música para Brahma com Sissoko. Gente não fala, é médio Américo, é médio Américo. É com Sanchez com pouco tá furel sujo. Que é que mandou o caminho para bim falar aqui, gente, como é? Bo para mi tin que nyermons a minha tarvagi canta por que ku ko bim pa bim falels kila bim u falels bo para mi tin que nyermons a min ka tene lado a mi i artista nta canta pa kin kem misti es ku tinya ku fasi logo ma bo jal na rede social une ku sa ku bim toko ke ku bim toko i por que certos militantes na atacou se na atacou por que ka contente ku bo é ka contente ku at E que só para ver de música, vou falar com uma Sissoko é o melhor filho e presidente de tudo guineense e bom presidente. Quer dizer, você está de acordo, esse é um caminho para tocar o próprio. O que é que mais chatinho é? Porque vou cantar ninguém que respondeu. O que é que chateia a gente? E hoje vou falar com uma Brahma, tem um bom projeto. Vou cantar Sissoko, vou falar com um bom presidente e melhor presidente. Vou cantar. E bom presidente, sim, na sua gente. Na ficha papéis de filho, um ano sem julgamento, está lá. E de conhecimento, você vê como é. Tem aqueles que estão doentes, que estão em estado crítico, você vê na América. Aquilo que preocupou. Quem que preocupou e para o bim falar gente como é? Projeto de Brahma Camará, que chamou a atenção, aquilo que põe vai. Toma cuidado. Alguém falou toma cuidado e que ameaça. Que é que bunda de papia? A boa está vivida de público. Está vivida de público. Está respeita o público. Respeita a guineense porque a guineense tem uma admiração para boa. Vou poder falar dois, três e canada para mim. Mas que três, quatro e está ficando a multiplicar. Assim, né? Não cana tinha um nome. Há pouco, ano passado, há 3 anos ou 4 já quase, eu teve problema com o Justino Delgado. Porque eu contente que se ato. Lá cubim que conversa de nhoco. Porque que contentou que aqui para pior na altura? Mas boa a consequência de que era? Justino Nhermon, e tem a chura de dias até, um camisa bastante chama esse nome, mas isso só para lembrar um to.
E ca contentou se comportamento na altura. Então cara quem é livre para cantar para quem é misti. Mas bota-me cuidado, agora como não vim para pia, para tentar justificar. Bota-me muito cuidado, agora como não vim para mim justificar. Todo quem que vem e tenta só taca peixe assim um bocadinho assim, tacando um bocadinho assim, ah, não respondi. Não quero responder em nome de PGC, mas eu não sou militante de PGC. Não respondi em nome de PGC. Não respondi. É nome pessoal. Não quero responder para via de PGC. É que mandar a voz, tudo aquilo que disse de baixo perto, de disse que não faz pátria mal. Eu tenho que ter cuidado com a hora que vou na papia. Marca está fica. Registro está fica. Está via de amanhã. Não chamo vossa atenção, mais uma vez. Quem que nasceu do amigo de responsáveis de dar na terra é quatro que chamam de Nuno Jomaf, Braima Camara, Sissoko. Pensei que aqui na face. Pensei vive esse vídeo, somos aqui em misti. Mas pensei ter cuidado. Ai de quem que vai sair para não responder. Porque não diz que não sei como é eles que não dão na terra. Eles que não dão na terra, antes de ser amigos, tem que ter cuidado com o que não exprime. Pensei ter cuidado de. Gente na raptado, não copi de voz para papia. Mas a voz se passa duro de mensagem. A voz artistas. A voz se passa duro de mensagem. Mas não copi, não é a situação que tem essa nela. Prigo que tudo gente está correndo. É que não copi a culpa a voz se boca canta a situação que não passa. Mas bote neta um cuidado que é que bom na papia. A voz fica político. Cadê que hoje Ibrahim vem reclamar? E reivindica e fala está contra a situação, como político que cedo. Braima Camara é político e tem que bater intervir. Ora que o que é que não passa na terra que está bem para intervir? Lhe que não põe nota a falar com uma. E ele que é responsável de tudo atos que se socou na prática. Tudo atos que se socou na prática, Braima Camara é responsável de aquilo. Não falava de vídeo, o cara cumprido, mas vou desculpar e só para não terminar a parte. Então, Américo Gomes não gosta de boa. Guinense gosta de boa. Cuida. Cuida. A gente sente pena de que inocentes na Guiné. Porque lá, amanhã, uma chica. Ela vai nenhum na mesma. Ela nenhum. Mas era uma forma de mostrar como. Que o papi não está contente. Vai cantar na campanha para quem gosta. Mas que o papi não está contente. Nunca está na pele ali para gente que vai a pele. Não. Eu não sei como você está correndo aqui. Mas, eu tenho que ter muito cuidado. Vou desculpar, né? Eu estou a descobrir. Né? Não, Martina. Ali. Vá ao salão. Ali ao salão. Nega, como é que vai? Vou desculpar. Olha. Américo. Botar trabalho e cantar. Continua a cantar, não abre com música, não ficha mais com música. Não gosta de boa. Mas cuidado o que é que não treina a boca. Tem que ter muito cuidado porque o povo está muito sensível. O povo está muito sensível. Sim, Maimuna. Boa tarde. Boa tarde para vós tudo. O povo está muito sensível. E que sabura que tem o povo que pode ficar assim no silêncio? E que sabura, né? E que sabura? Américo não vive na Europa. Me veio bem na Europa antes de mim próprio. Você vê como a democracia está funcionando? Você vê? O que não está passando na Guiné? Não é fácil um ano que o parlamento é dissolvido. Não qual que vai a eleição? Você vê assim? Você vê próprio lei que está sendo respeitada na Guiné? Você vê? Não é falando como? Você está de acordo com o projeto de Braima? Você está de acordo com o projeto de Braima? O ministro para a gente tocar o palmo? Ou fala a gente não atacou? Como é próprio? Américo Gomes. A gente tem muito respeito. Arete de Xanté. Arete de Xanté. O povo tem muita consideração para você ainda. Comanda. Você não quer falar nada. É crítico só. Nunca se alguém cobrou. Se alguém cobrou, não pedi. Para a gente para cobrou. Para ninguém que cobrou. Pe critico, chi ca contenta alguien pe critico, pe ca cobo. Que cobo mal no cana vai ninco.
Mas bota-me muito cuidado o que é que bom na papia, porque o povo está muito sensível. Ok, Américo Gomes? Na ficha com música, mas na pediu, tenha cuidado com o que é que bom na papia. Não tem dor de povo, não para ofender povo. Não para insultar povo, porque povo não sofre. Povo não sofre. Possível, como a Guiné estava? Guiné era pobre de toda maneira. Mas respeito o tempo. Ninguém que está espancado. Ninguém que está perseguido. Um apoio a uma campanha que não tem gente preso, que está largado, que nunca se vê. Se está vivo, é que está vivo. Nunca se vê que está em condições físicas. Um apoio a uma campanha dessa, uma bingue não afirma como. Para vir de projeto de Brahma. Não me estou aqui projeto com o papel dela. Porque Brahma nunca ia mostrar projeto a nenhum inglês. É que mostraram seu projeto. Seu projeto é de rapto, de espancamento. Você está de acordo com o Brahma com esse projeto? Um projeto que tu grandes muçulmanos, crentes muçulmanos, vai em Meca. Um projeto. Tome esse dinheiro e se interriba de que dinheiro? Você está de acordo com o projeto? Um projeto que comerciantes vai para lá reivindicar seus lugares na feira. É soltado, Deus não consegue ver que homem. Não consegue se está ou não. Arreta. Não consegue ver ele. Brahma se vê, ele cala a boca. Yem. E que Brahma, camarada, que você está. Que vou falar, esse projeto convenceu. Américo. A nós não está. Para qualquer seja quem for. Que bem inatenta, vítima se cabeça depois de Sierra, não a responder. Chega, muito obrigado. Vou parar já, vou parar. Seja quem for, que bem patenta, vítima se cabeça depois de si atos próprios, e não respondido. É só como passa para falar. Na ficha com música, não gostaria de você, mas tenha cuidado que é com a partida. Bom, muito obrigado a vós que acompanham ele. E essa que era urgência. E essa que me estive a papia, porque não olha esse vídeo, a vós que não olhar. Não olhar lá ontem, esse calho aqui fácil, porque não está dito cedo. Não olhar lá para amanhã, que manda, não publica com maneira fácil direto. Américo Gomes, não gostaria de você, mas cuida que é com a papia. Ok? Fala assim, amigo próprio. Close. Ali se amigo na Juvin. Mandale recado, ah. João Correia, vou que não fala. Mandale recado, se houve é vídeo, não sei se não ouvi recado. É por vir tomar, depois vai falar de cima nela. Não está papiando limpo, pus. Não consultou, não chamou a atenção. Yes, não tem nem para falar. Bom, muito obrigado. Continuação de um bom. Continuação de um bom. Um bom noite para vocês tudo. Na ficha aqui é música ali. Então fica bem. Bom, muito obrigado. Vou partilhar mais para mim olhar depois. Feche grande Américo. Ok? Américo, faça boa viagem, mas cuidado que é com a papia. Canta só, canta que é bom, canta. Mas não engana ninguém para falar com ele. Por jeito que convenceu. Por favor. O trabalho e canta. Canta para nós, todo trabalho. Minha página está lá. Se o Miss entra em contato com mim, à vontade, fora com o Miss só. Mas cuida com o trabalho e canta. Cabura na imagem. Para ver de gente que não castiga o povo. Alguma lida que não castiga o povo, tenha cuidado com o que é que não vai ter. Obrigado. Boa noite. Oi. Oi, vamos lá. Ah.
da mi nani la mi gata pinzela nani nu gata pinzela la mi gata pinzela anda baga si stado poi la mia figlia na baga ponto final a direto ah, na fala só tudo em irmãos campanha na vim começar em princípio nem começar a fazer alguns direto na mandiaco nem começar a fazer alguns direto na mandiaco durante a campanha ok? Vou ficar direito se for preciso não dá para pia até balanta porque este em turno dominar não dá para pia balanta não dá para pia mandiaco não dá para perceber pia ok?